vocês. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscreva no canal e comenta aqui embaixo se tem vídeo. E eu vou deixar na descrição do vídeo meu Instagram e meu TikTok pra vocês. Então, bora pro vídeo! Aqui tem só as canetas fofas, que eu já fiz um vídeo mostrando todas elas. Se vocês quiserem ver, eu vou deixar aqui nos cards. Aqui tem só lápis de escrever e algumas lapiseiras. Aqui tem canetas normal, essa daqui que apaga. E tem outras lapiseiras aqui, essas daqui são de ponta fina. Aqui tem só canetas de ponta fina. E aqui é uma borracha. Aqui tem canetinhas. Aqui alguns lápis de cor que eu uso em casa. Aqui tem canetas em gel. Aqui tem duas tesouras e outras canetinhas. E esse lápis de escrever aqui que tem uma boneca em cima. Aqui é um kitzinho que vem uma régua, dois lápis de escrever, uma tesoura e tipo um clipe e uma borracha. Aqui dentro tem washi tapes, clipes decorados e algumas borrachinhas fofas. Aqui tem post-it, borracha, apontador, marca-texto neon, canetinha de ponta cônica, corretivo, essa caneta de cápsula, um cortadorzinho de papel de coração. Aqui tem clipes, esses daqui em miniatura, normal. E aqui também são clipes. Aqui tem fitinhas que dá pra colocar washi tapes. Aqui é uma calculadora. Dentro desses potinhos tem... Aqui tem borracha, aqui tem apontador de borracha e aqui é tipo uns clipezinhos também, coloridos em tons pastéis. Nessa gaveta aqui tem algumas coisas de material escolar que eu ainda não abri. Esses daqui são bolsas, aqui é os lápis de cor que eu uso. Esse daqui eu ainda não abri também. São canetinhas de 24 cores, dois kitzinhos de lápis escrever com uma borracha, um apontador e lápis de cor. Aqui tem mais lápis de cor aquareláveis. Aqui tem canetas em gel, lápis de escrever, algumas caixinhas de lápis de cor. Essa daqui é de tons de pele. Essa daqui de 12 cores, de 24. Aqui são lápis apagáveis. E aqui tem uma caixinha de lápis de cor 60 cores. Aqui é um kitzinho de canetinha com carimbo embaixo. Tem duas aquarelas, tinta, uma tesoura, giz pastel, giz de cera, mais tinta, lápis de cor em miniatura e mais giz de cera. Aqui embaixo da gaveta tem livro de colorir. Aqui na segunda gaveta tem adesivos, marca-páginas, meu sketchbook de desenho. E lá embaixo tem mais cadernos de desenho. E aqui embaixo da gaveta tem várias pastas com folhas coloridas, meus desenhos e folhas de Chamex. E aqui tem Chamex de 500 folhas. E tem alguns diários, esse caderninho, algumas réguas e alguns livros. Aqui embaixo eu tenho coisa pro quadro, giz pro quadro. Isso daqui é o refil do... O refil do grampeador. Aqui é pra cortar papel em forma de bolinha. São colas, tinta de cola. E aqui tem algumas fitas, prendedorzinho, tesoura, alguns caderninhos, estilete, mais tesoura e mais fita. Aqui embaixo tem minhas bolsinhas.
Ali tem capinha de celular, aqui tem o carregador portátil, fone de ouvido e alguns carregadores. E aqui são coisas da escola que eu uso: os livros, os cadernos e uma pasta com algumas atividades.